Irrigatinho. Conheça tudo sobre essa opção de irrigação para pequenos produtores. O Irrigatinho é a melhor opção para pequenos produtores que estão buscando uma solução para irrigar apenas alguns hectares. O equipamento serve para qualquer tipo de cultivo, mesmo com a produção em menor escala. Mas se você está na dúvida se este é o equipamento de irrigação certo para otimizar a sua produção, trouxemos algumas informações que serão essenciais na sua decisão de escolha. Como funciona? Por ter um sistema que pode ser considerado como semiautomático, basta o produtor posicionar onde precisar, desenrolar a mangueira do carretel e deixá-lo fazer o resto do trabalho. Após isso, de forma programada, o próprio aparelho se recolhe. Além de muito prático de usar, seu funcionamento através de um carretel de irrigação possibilita que o sistema seja mais independente, permitindo que você tenha mais tempo para as demais atividades do dia a dia. Para quem é indicado? Indicado para pequenos produtores. O Irrigatinho é ideal para irrigar qualquer tipo de cultura. É indicado para irrigar áreas de até 5 hectares. Além disso, é um conjunto de irrigação totalmente móvel. Por isso, pode ser alocado e instalado em diversos pontos diferentes da mesma propriedade. Características. Quanto às características do sistema, vale lembrar que esse é um equipamento que se difere do Irrigate por conta do seu tamanho, o que o torna perfeito para a produção menores. Suas principais especificações são: comprimento da mangueira, 80 metros, bitola, 50 milímetros, vazão usual, de 11.800 litros por hora, pressão usual do aspersor, 20 MCA, alcance usual do aspersor, até 22 metros, espaçamento usual entre faixas, 36 metros, faixa usual irrigada, 0,35 hectares, tempo por faixa irrigada, de 1 hora e meia a 8 horas, capacidade de irrigação, até 5 hectares, carrinho com altura padrão, instalação e manutenção. Todos os nossos clientes recebem o suporte necessário para realizar tanto a instalação quanto a manutenção do Irrigate, Irrigatinho e Eco Irrigate. Para isso, oferecemos materiais em vídeo com o passo a passo para instalar o Irrigate e para realizar a manutenção frequente. No caso de dúvidas ou troca de peças, basta você entrar em contato conosco que daremos todas as orientações necessárias para resolver o problema. Os processos de instalação e manutenção são práticos e fáceis para qualquer pessoa realizar. Você recebe toda a orientação de funcionamento e manejo. Além disso, são necessários apenas alguns minutos por mês na manutenção do seu Irrigatinho. Otimize ainda mais sua produção. Agora você já conhece o Irrigatinho e sabe que ele é uma ótima opção para otimizar a produção de plantações menores. Agora, responda o nosso quiz e concorra ao nosso chapéu exclusivo Irrigate. Verdadeiro ou falso? O tempo por faixa irrigada do sistema Irrigatinho é de 1 hora e meia até 8 horas. Quiz Irrigate! Deixe nos comentários a resposta certa. No final do mês, todos os que acertarem estarão participando de um sorteio. Boa sorte! Se você gostou, curta este vídeo, assim postamos mais conteúdos como este. Até a próxima!